Eu vou comprar essa da puta. É o quê? Vou comprar ali, né? Eu tô comprando ali. Quanto? Eu tô comprando. Esse carro vai acabar gasolina, né? Já coloquei já aqui. Tá vendo? Então é aqui onde executam pessoas de moda. É onde eu moraria se eu não fosse adúltera. Se fosse da igreja santa. Não está nada certo. Se eu soubesse que foi um jogo.
Procurou embaixo da cama? Obrigada. Achei. Vocês vão à igreja? A gente. Não há nada de errado em você. Não há nada de bom em se atrasar. A gente volta de casa. Isso não faz nada. O pessoal aqui costuma ouvir tudo. Tá bem. Escuta o mesmo. Você é corajoso. Você foi desejado. Muito desejado.
Allah helal olsun. Meu Deus. Aliás, foi uma estrada de...